aqui. Podia, né? As coisas já estão montadas. Aham. Te dá a opção de. Aqui, ó. Pra ficar, você já tem a opção que você quiser. Nossa, bastante. Invocar aqui, ó. Deu pra invocar, já fica. Muito foda. Foda, hein? Uma mulher foda, mano! Aqui em Niterói, convite do Troops of Doom de gravar um cover aí, ó, de uma banda de rock nacional que representa muito o Brasil dos anos 80, mas vão saber em breve, tá? Tá guardado as sete chaves, não é não? É isso aí, pô. Logo, logo tá em breve, tá solta aí a música aí. A versão death metal. Baterista que atrasa, não adianta. Nós somos o The Troops of Doom, tá faltando um na banda, que é o Alex, que amanhã, depois da manhã tá aí, né? Marcelo Vasco aqui comigo, Alexandre Oliveira na bateria. E o Alexandre acabou de... Xandrinho, né, velho? Pros íntimos. E o Xandrinho acabou de gravar uma música. A gente gravou a gente tá fazendo um cover de uma banda brasileira e é um trabalho paralelo ao The Troops, assim. É um trabalho, uma parceria que a gente tá fazendo com um brother nosso. E aí a gente resolveu fazer aqui no Telos. Foi um trabalho muito bacana. Aí daqui a pouco guitarra e contrabaixo. O que você achou, Jairo? Maravilhoso. Somzão, né? Pô, isso aqui é... Gostei demais, assim. Gosto muito mesmo também. Pouco que esse amplificador tem, velho. São cinco válvulas de pré, né? São cinco... Não fiz mais nada. Você tem que botar o 421 no lugar em 45 graus. Pô, fica... você vai ver. Vai ficar bem maneiro. Vamos
né? Vamos ouvir ela toda? Vamos lá. Pô, show de bola. É assim, ó. Ah, tá. Só nessa hora que bota baixo. Tá, tá. Tá. Tá, beleza. Foda. Reventou. É, foda, hein? Show de bola. Agradeço a honra que vai ser dividir o vocal contigo, meu. Da hora, meu mano. Tamo junto. Ah. Aqui, ó, estúdio foda aqui em Niterói. É dia assim especial hoje aqui, né, não? Especial demais. Gravando um cover com o Troops of Doom, uma banda nacional de rock representando muito o Brasil. Isso lá, o professor dando bronca em mim. É. Ah, olha o professor Biruta aqui, ó. Beijo, valeu. Fala pra você. Você vai fazer, professor? Ou não, ou senhor não. Vou fazer por partes aqui a primeira. Vamos fazer. Não sou brasileiro, não sou estrangeiro. Sou de nenhum lugar, sou de lugar nenhum. Sou de nenhum lugar, sou de lugar nenhum. Fala, fala. Caio Goat. Goat de bode. Tá. Sou de nenhum lugar, sou de lugar nenhum. Sou de nenhum lugar, sou de lugar nenhum. Aí. Melhor. Aí. Não sou! Violento. Caio Gold. Caio Gold. Gold de bode. Vamos ouvir toda? Top. Vai, caralho! Não sou, não sou, não sou, não sou, não sou, não sou, não sou! Puta, não tá filmando isso não, né? Porra, o cara tá filmando essa merda aqui, eu esqueci, cara. É, não tem que gravar tudo agora. Eu mereço. Aqui, vocês estão me ouvindo aí?